A chuva formou uma imensa lagoa no cruzamento da Rua dos Maçaricos com a Avenida Professor Mário Meireles, na Lagoa da Jança. Os motoristas que se arriscavam a passar pelo local tinham que primeiro analisar a profundidade. A maioria deles passava rente ao calçadão de passeio. Teve quem não confiasse e retornasse. Outros, pela necessidade de cruzar, subiram a calçada para seguir em frente. Um pouco mais à frente, na saída da rua São José, situação parecida. Muita água e motoristas reduzindo a velocidade. O carro que passou ao lado do nosso jogou tanta água que ficamos sem visibilidade. Dentro do bairro da Ponta da Areia, a água criou uma forte correnteza e complicou a vida de quem estava a pé. Quem escolheu a Avenida Litorânea para fugir do trânsito na Avenida dos Holandeses encontrou pista menos movimentada, mas com muitos espelhos d'água, o que poderia provocar derrapagens e acidentes. Também haviam poças d'água que levaram os motoristas a reduzir a velocidade. Na saída da Rua dos Sambaquis, no Calhau, mais dificuldade. Os pedestres também sentiram a pressão. Estes dois registros fotográficos mostram pessoas se acumulando em pontos de ônibus com pouco espaço. Muitas não escaparam do banho da chuva. As condições destes pontos de ônibus contrastam com de outros, localizados em outras partes de São Luís, onde o usuário do transporte coletivo encontra mais segurança quando começa a chover.